Presidente da República, Zira Mazorta Teten, logra um histórico proclamação de independência, desafia o povo a desenvolver Timor-Leste e futuro. Presidente da República, Zira Mazorta, a tua declaração né, e a discurso, comemoração, logra proclamação, independência, badala, a tua Lourdes e a Palácio Presidencial Nicolau Lobato, Aitara Claran. Horta Hateten, loro importante né, a tu hanoi ricas autodeterminação no independência soberania na Saunian, mas be precisa hanoi mos ba desenvolvimento nacional. Na agricultura, somos chamados a emancipar-nos das limitações, abraçando práticas sustentáveis e inovações tecnológicas. A terra que cultivamos não é apenas o solo, mas a fundação da nossa segurança alimentar e prosperidade econômica. Da mesma forma, nossos mares e florestas exigem uma gestão sábia e equilibrada para preservar a riqueza que herdamos. A busca da independência da indústria e nas energias é crucial. Devemos alavancar as energias verdes e renováveis não apenas como um compromisso ambiental, mas como uma estratégia de empoderamento energético. Nossos recursos petrolíferos e minerais, dávida da nossa terra, precisam ser explorados e transformados de maneira sustentável, garantindo benefícios duradouros para o nosso povo. A água, essência da vida, deve ser gerida com sabedoria. Nossa independência não está completa se não pudermos garantir o acesso justo e sustentável à água para todos. Este é um desafio que abraçamos com determinação, reconhecendo que a gestão eficiente desse recurso é um pré-requisito para o nosso desenvolvimento. Além disso, à medida que avançamos para adesão à Associação das Nações do Sudeste Asiático e à Organização Mundial do Comércio, estamos diante de uma nova fronteira de independência, a integração regional. Devemos nos posicionar como membros ativos da comunidade global, compartilhando e absorvendo conhecimentos, participando em parcerias estratégicas, construindo pontes que nos conectem ao mundo. Timor-Leste, horas neiradão, enfrenta a consequência da mudança climática na inflação global. Preço fosse o mercado global neve aumenta, obriga o governo a ralar a intervenção de Rússia fosse subsídio para a empresa importadora Sira, que normaliza temporariamente o folim fosse e o mercado. A tua menos dependência da importação fosse Rússia Redior foi na Laisne Sissiteli, mas lança um programa Ida e Ramaliana, que a produção rara e Timor-Leste. Equipa Cobertura, Diamante.